Pessoal, precisamos de 9 sacos de açúcar. O Luke gigante que está bloqueando a saída gosta de bolo bem docinho. 9 sacos de açúcar? Quanto trabalho! Quero dizer, você não se preocupa com a saúde dos Lukes, não? Ele vai ter diabetes desse jeito. É por isso que o Luke é redondo, igual o mango. Ei! Corre, gente! É gente? Então fica paradinho aí, ué! Olha ali, Drongo! Açúcar! Ah, Duide! Fazer bolo de pastel! Será que os Lukes emprestam um pouco pra gente depois que a gente tudo? Ai, eu se amo! Eu também se amo, Mongo! Mongo e Drongo, é me amo quando falamos da gente mesmo. Se é para falar de outra pessoa. Eu não falei errado, eu falei Ciano, o nome dela, que é a cor dela. Viu? A gente tem que chamar você de Ciano. E você tem que se chamar de Miano, porque está falando de você mesmo. Hã? Corre, Drongo! Me corro, Mongo! Ai, ai! Terminar de fazer o bolo! Aduide, bolo! Uhul, bolo! Bolo! Nem pensar! Esse é o ingresso pra sair daqui! Depois
depois vocês comem. Ei, não quer dividir o bolo com a gente? Vocês querem ficar aqui pra sempre e virar comida de monstros? Bem, não. Então vocês sossegam e deixam o bolo pros monstros. Yeah! Jaca torta! Prontinho, bolo feito. E agora o Luke vai sair da frente da montanha russa. Yahoo! É do Luigi! E agora, pessoal, vamos pra montanha russa! É do Luigi! Clientes satisfeitos! O Drongo é um empreendedor, Blubanauta! E vamos ver o que vem por aí na próxima sexta-feira! Papais e mamães, está difícil encontrar os bonecos Mongo e Drongo? Nós facilitamos pra você! É só apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code que está aparecendo e confira! A Duide!